Lutam por amor ou por vingança, por ambição ou por necessidade, ou simplesmente para provar o seu valor até ao limite das forças. É assim a ação no Animax. Dentro do anime há muitas divisões e por isso é difícil falar de géneros puros. Mas entre todos estes géneros, o de ação é o que encontramos presente com maior frequência. No anime de ação, os heróis e heroínas são especialistas no uso de armas e são capazes de realizar acrobacias espetaculares para escapar ao inimigo que lhes supera em força, número ou poder. Combates. Investigação. Guerras. Artes marciais. Frenéticas perseguições e duelos a ferro e fogo fazem parte destas histórias, nas que se combina também a comédia e uma boa dose de romance e erotismo. Prepara-te, porque a aventura acaba de começar.